Vou ficar mais gostosa. Maravilha. Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Com isso tá tudo ótimo, graças a Deus. Eu estava ansiosa para gravar esse vídeo pra vocês, gente. Eu tava há um tempo querendo mudar o meu cabelo. Dessa vez não vou falar de mudança de cor, não, que vocês já estão enjoadas já de ouvir isso. É verdade. Mas eu tava querendo mudar o meu estilo de cabelo. O estilo não, mas eu tava querendo me ver de uma forma diferente, com cabelo mais comprido, etc e tal, um monte de coisa. E eu fiquei vendo que quando o pessoal usa o cabelo, que é o cabelo mais comprido, bota mega ré. Mas a gente já bota mega ré como? Tem a opção do cabelo orgânico também. Só que eu percebo que, não sei, vocês às vezes têm um pouco de resistência com o cabelo orgânico e quer opções que fiquem mais parecidas com o nosso cabelo. Aí veio aquela luz. E eu pensei, por que não colocar cabelo de Benguela novamente, só que dessa vez de outra forma. Vocês sabem que o cabelo vem aqui dentro dessa caixa linda, maravilhosa, cheirosa. Eu amo esse atendimento da de Benguela, a qualidade que eles têm, gente. O diferencial da de Benguela é isso, é a gente tá bonita sempre e com o cabelo natural, né? Inclusive, eu amo esse cardzinho aqui, gente. Por quê? O de Benguela nasceu da ideia de representatividade, que vocês sabem que eu gosto bastante. Gosto. Aqui, representatividade importa com força, com vontade. Os cabelos, eles vêm nesse tic-tac aqui, ó, que eu já mostrei a vocês em um vídeo que eu gravei de Benguela. Eu tirei, porque em breve eu vou colocar os tic-tacs de volta. Pra usar assim, ó, eu vou usar as telas no método Entre Lace, que você já conhece, que eu já mostrei de cabelo orgânico, só que dessa vez com cabelo natural. Pra quem chegou aqui, caiu no vídeo de paraquedas, gente, o cabelo de Benguela, ele é um cabelo natural, que tem as opções crespos e cacheados apenas. Vem com cheirinho super bom, e aqui você já tem noção, né, que eu já vou ficar com o cabelo um pouco maior. Esse aqui é o King Curry, que é o 4A, 4B, 4C misturado, sabe? Que dá, é um cabelo crespo realmente. 100 gramas, eu achei que não ia ficar muito cheio no meu cabelo, então eu vou colocar 200 gramas no meu cabelo. E quem vai colocar? Apareça, bicha, vem cá. Só que a mulher não se arrumou, tá vendo? Não. Eu vim toda natural. No final do vídeo aparece maquiada. Vocês queriam que ela voltasse, né? Ela vai fazer meu cabelo hoje, porque ela vai viajar amanhã. Quase que não dá tempo do meu cabelo. Ela tava já. Como é que eu Mas posso vou, vou fazer uma transformação antes de ir, gente. Eu vou ficar mais gostosa ainda? Porque eu já assumo, eu quero ficar mais. Oxi, cara demais o quê? Bicha, rapaz. E aí eu vou colocar os 200 gramas com vocês. E o que a gente conversou foi, a gente vai deixar um pouquinho na frente, né, aqui, ó. Vai deixar um pouquinho aqui na frente, um pouquinho no fundo. Porque a ideia é que eu use esse cabelo até o ano que vem. Vou usar até o início de o mês de janeiro, por aí. Então, eu quero que ele dure mais tempo. Só que eu consiga dividir no meio, consiga fazer penteado. Vou trazer finalizações com eles pra vocês e outras novidades de Benguela. Bora aplicar junto comigo? Bora!
cabelo, olha o resultado desse cabelo maravilhoso da de Benguela. Eu amei, ainda sobrou duas telas, espera aí que eu vou mostrar pra vocês. Voltei. Ainda sobrou duas telinhas lá na caixa, duas telas da menorzinha na caixa. Eu amei o jeito que ficou, eu ainda tô aprendendo a dar mais volume e tal. Eu sei que consegue dar mais volume ainda ao cabelo do que isso, eu quero dar muito mais volume. Aqui eu já lavei o cabelo, já finalizei e eu tenho gostado muito do resultado que fica. Ele fica muito diferente daquele up no visual e pra mim é a melhor opção, né? Tem todas as mulheres que colocam mega hair pra mudar quando a gente tem cabelo liso. E aí, que tal você fazer um mega hair de cabelo crespo, pra fazer uma extensão de cabelo crespo? E aqui na frente é o meu cabelo natural, ó. Eu sempre faço um twist pra ficar mais parecido ainda com a fibra do de Benguela. Porque o de Benguela, apesar de ser o cabelo crespo, esse daqui, parece que é tipo um 4A. E como meu cabelo era 4C bem crespo, então ele não tinha essa definição. Então eu sempre faço, ó, twist na frente. Inclusive, eu já quero um de Benguela bem 4C, assim, bem brecão, bem crespão, pra dar aquele, sabe, que eu também gosto muito. E aí, vocês acharam? Aproveitem, passem no site da de Benguela, tá? Vocês sabem que vocês têm cupom ROSEAPUC, tudo junto, dá pra vocês um desconto maravilhoso em qualquer compra no site da de Benguela. E vamos começar, né, 2021 assim, ó, arrasando. Vocês acharam? Gostaram do meu visual? Eu tô assim, ó, me achando muito linda. E é isso, meus amores. Um beijo enorme no coração de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!